36º Festival de Dança de Joinville. Essa é a Noite dos Campeões. E eu sempre digo que quem dança é mais feliz. Será, gente? Posso falar uma coisa? É uma delícia dançar. O Brasil inteiro adora dançar. E o Brasil inteiro está aqui em Joinville. Muitos e muitos grupos de dança vêm tanto para concorrer quanto para dançar nos palcos ao ar livre. É uma festa a nossa cidade. E hoje nós estamos aqui num oferecimento de Ultramater e também da Ibratan. São as nossas duas empresas patrocinadoras dessa noite de hoje, mostrando para a nossa cidade, para o nosso Brasil, para o nosso mundo, também através do nosso canal do YouTube, essas maravilhas que tiraram os primeiros lugares em diversas categorias. O 36º Festival de Dança de Joinville termina com um sucesso absoluto. Como sempre, vai para o coração de muita gente que chega aqui com aquele sonho de ganhar, de levar um troféu, de se superar, porque, gente, dança é assim, é uma superação constante, sempre, a cada passo, a cada centímetro que a sua perna levanta, a cada giro, a cada salto. E olha só quanta coisa bonita que vocês estão vendo que aconteceu aqui nessa 36ª edição do Festival de Dança de Joinville. E a Ultramater é a nossa clínica de ultrassonografia, que faz um trabalho fantástico na nossa cidade, com todos os tipos de exames, com as máquinas, os equipamentos mais modernos e com aquele carinho de sempre, né, gente? Aquele profissionalismo que a gente tanto gosta, que a gente, como paciente, tanto merece. E a Ibratan, que é um sucesso no Brasil inteiro, com muitos clientes, uma empresa que é prata da casa, nos orgulha a cada dia, a cada ano, que só cresce. Gisara e Aldo, um beijo enorme para vocês, porque eles fazem esse marketing institucional aqui junto com a gente, mostrando e fazendo, na verdade, a sua responsabilidade cultural, porque a gente fala em tantos tipos de responsabilidade ambiental, responsabilidade social, mas olha, gente, vamos pensar na responsabilidade cultural? Nossos clientes hoje vão saborear um jantar delicioso do Santa Mistura, o restaurante que a gente tanto ama, que tem frutos do mar maravilhosos, massas, carnes, enfim, uma variedade imensa de pratos deliciosos, tanto no almoço executivo, quanto no café da tarde e o jantar, que é maravilhoso, um à la carte que você vai realmente se deliciar com todos os tipos de prato. Hoje eles servem o jantar para os nossos clientes. A Jana estava me falando aqui que ela vai voltar a fazer dança, né, Jana? Tão bom ver, né? Sim, maravilhoso, uma alegria, tô emocionada com esse espetáculo lindo, as bailarinas e os bailarinos maravilhosos, o espetáculo, assim, fascinante. Fantástico. Mas o show dela não é nada disso, viu, gente? A Jana é a doutora Janaína da Ultramater e olha, é foco completamente diferente, né, Jana? E aí? Sim. A vida profissional, então a gente trabalha com ultrassom na Ultramater. Agora nós temos novidades, nós temos médicos que fazem ultrassom geral. Nosso foco é bastante gestante, mas agora a gente ampliou as possibilidades. Ai, que bom! E os aparelhos? Porque a gente sabe que todo esse equipamento é um equipamento
muito minucioso, né? E vocês sempre tiveram um trabalho muito específico, né, Jana? Sim, então a gente conta sempre com melhorias e renovação dos aparelhos para que o diagnóstico seja cada vez melhor, né? A gente trabalha bastante auxiliando as mães, né, no pré-natal, no diagnóstico, na medicina fetal. Então tem vários especialistas, vários colegas. Também agora no ultrassom geral, né, com o Dr. Paulo, doutora Vanisa, doutora Dirlane, o doutor Rafaele. Nossa, a equipe cresceu, então. Isso, a equipe sempre crescendo, doutor Daniel também e muitos outros. Legal. Ô, Jana, quero agradecer muito a Ultramater, né? Quando a gente fala em marketing cultural, como é importante a gente ter empresas que praticam a responsabilidade cultural da nossa cidade, né? Então, para nós, sempre é um prazer poder cumprimentar e agradecer a presença de vocês aqui no nosso camarote, viu? Para nós também, é um prazer sempre estar apoiando a cultura e você, que é nossa parceira de anos. Obrigada, querida. Tudo de bom. Olha, gente, obrigada. Exames de ultrassom de todas as categorias, de toda parte do corpo, sempre na Ultramater. A Ultramater tem uma equipe muito profissional. Mas o melhor de lá mesmo, sabe o que é? É o carinho de vocês, Jana. Obrigada, agradecemos. É isso, nós estamos aqui no 36º Festival de Dança de Joinville. E o brinde hoje é da Vinícola Aurora. Olha, gente, quero deixar um abraço enorme para o Evandro Prezi. Ele realmente nos atende todos os anos, Festival de Dança. A gente vem e saboreia um delicioso vinho, uma vinícola brasileira, uma vinícola que tem se destacado no mundo dos vinhos, né? Os enólogos estão sempre recomendando e hoje nós vamos servir um Cabernet Sauvignon da Safra 2017. Delicioso! Sabe, eu acho que a gente tem muito que valorizar as coisas do nosso Brasil, valorizar os produtos que a gente tem na nossa terra. E a Vinícola Aurora, sem dúvida nenhuma, é referência e é um prazer para a gente poder servir o vinho da Vinícola Aurora hoje aqui para os nossos clientes no 36º Festival de Dança de Joinville. Doutora Luana, da Bem-Estar Implantes, vem representando uma equipe, uma galera, né, Luana? É uma responsabilidade, viu? É um prazer estar aqui, Fabiola. Imagina, eu fui bailarina por 15 anos, então... Sério? Verdade. Que bacana! Aqui em Joinville? Aqui em Joinville, na Casa da Cultura, fiz Flávia Vargas, então foi um tempinho aí na dança. Que bacana, então pra você hoje é uma noite bem especial. Bem especial, sempre muito especial estar aqui no festival, ainda mais do seu lado. Obrigada, querida. Bem-Estar Implantes, gente, tá com uma casa nova bem bacana, né? Tá super bonito, nós temos uma estrutura maravilhosa agora. Tem várias salas, espaço é surpreendente, então venha nos visitar. Todos os tipos de tratamentos vocês oferecem lá, Luana? Exatamente, todos os tipos, desde clínica geral até os tratamentos mais complexos de implantes. Nós estamos aqui no 36º Festival de Dança de Joinville, mostrando para vocês os campeões, hein? Hoje é só fera. Hoje são só os melhores. E olha, é só para os fortes. Sobremesa, os nossos clientes, os nossos parceiros, os nossos amigos, sabe o que eles vão saborear, gente? Eu tô apaixonada pela Ruleria Dom Grado. Se vocês ainda não experimentaram, vale a pena experimentar. É uma massa de cacau que eles fazem assim com um capricho muito grande. O sabor, gente, o sabor que eles têm é absolutamente incrível e tem vários recheios. Todos eles são fantásticos. Só de falar já tô aqui com água na boca.
A Roleria Dom Grado também é uma ótima dica para você que quer presentear. Casamentos também serve, olha, coquetéis, é tudo de bom. Obrigada, Wagner, olha, um beijo enorme para você. Fazia tempo que você não vinha no festival, né, Kátia? Muito, muito tempo, Fá. Foi, assim, a melhor oportunidade. Eu amei mesmo. Apresentações maravilhosas. É, a gente entra com eles ali no palco, né? Impressionante. Eu amei, amei mesmo. Kátia, o que, que você me diz? Qual é a modalidade que você mais se identificou? Mais é o contemporâneo. Eu amo, amo muito. Sério? Sério, amo. É muito lindo. Como é que estamos lá na Femme Shoes, gente? A Femme Shoes, a gente vai mostrar ainda a coleção para vocês, que tá chegando, né? Tá de arrepiar essa coleção Primavera-Verão 2019, meninas. Nós vamos ter o nosso evento, né, que vai ser dia 14. Contamos com a presença de vocês para ir lá nos prestigiar, que vai ser perfeito. Legal. Me fala o que está vindo de novidade. Gente, toda semana a Femme Shoes recebe coleção nova. Então, assim, essa semana eu recebi o clássico preto e branco, maravilhoso. Já recebemos o turquesa, tá assim, perfeito. Turquesa? Turquesa, pá, maravilhoso, sério, lindo. Ô, Kátia, aí também a gente sabe que a Femme Shoes trabalha com as grifes que a gente mais ama. Bom, eu sou suspeita porque eu sou apaixonada por George Bishop. A George Bishop é o nosso carro-chefe. Trabalho também com a Loucos e Santos e Dumont. E estamos trabalhando agora com a coleção masculina, que está magnífica. E tem o seguinte, gente, se você tiver um horário que você queira ir, mas que a loja esteja fechada, a Kátia abre especialmente para você. Com certeza, a gente atende a qualquer horário. É só chamar nós pelo WhatsApp que estamos ali. Viu só? Tá vendo por que, que a gente tá com a Femme Shoes? Isso aí. Obrigada também. Tudo de bom. Pela oportunidade. Foi perfeito. A Ibratan é uma das nossas patrocinadoras dessa Noite dos Campeões do 36º Festival de Dança de Joinville. E o Diego, você já tinha vindo no festival? Eu nunca tinha vindo aqui nesse festival. Você tá achando? Lindo, tudo muito lindo aqui. Vou falar um pouquinho da Ibratan, Diego. O que é a Ibratan? Quem ela atende? O que ela faz? A Ibratan, ela tem um sistema de concessão e de crédito para as empresas, agregando inteligência na hora das empresas fazer essa concessão de crédito. Então a gente consegue eliminar todos os riscos de não pagadores para essas empresas. Como assim? A gente tem um sistema inteligente que a gente consegue varrer todos os birôs nacionais em busca de fraudes e outros riscos para não pagamento de contas. E aí a gente garante que a empresa, quando for fechar um contrato com um cliente ou uma outra empresa, seja o mais natural possível, sem riscos. E quem é o seu cliente? Tem clientes a nível Brasil, que a gente sabe, vocês são muito fortes, mas qualquer empresa pode comprar o serviço de vocês? Qualquer empresa pode consumir o nosso serviço, que é um serviço em conta para elas. A gente tem tanto empresas grandes como a Boticário, que é o nosso cliente, e temos também as empresas menores. Olha, que bacana, gente. E falei, né? É prata da casa, Gisara, hoje, o Aldo, quero deixar um beijão aqui para eles. Não puderam estar presentes, mas o Diego veio representando a turma. O que você está achando do espetáculo, Diego? Você já viu, assim, qual é a sua modalidade preferida? Gostei muito do sapateado. E se fosse para resumir essa noite em uma palavra, eu ia falar perfeição. Está tudo fantástico, está tudo muito lindo.
bem, você veio bem na noite dos campeões. É verdade, né? Escolhemos o dia certo. É, gente, olha, a noite dos campeões está maravilhosa e a gente quer agradecer muito a prática da responsabilidade cultural. Eu acho que quando a gente fala em cultura, principalmente na nossa cidade, a gente tem que se orgulhar disso, né, Dinho? É verdade. A cultura é essencial para qualquer população, né? E Joinville está de parabéns em ter esse festival, é um grande festival, vem o Brasil inteiro aqui, está de parabéns, né, Joinville? Legal. E a Ibratan também, muito obrigada. Olha, gente, Ibratan é uma grande empresa. Entra no site, está aí embaixo da sua telinha, você que é empresário, para saber um pouquinho mais. E quem sabe, consumir os serviços da Ibratan. A gente tem o maior prazer de receber os nossos amigos, os nossos clientes aqui no nosso camarote do 36º Festival de Dança de Joinville. E a gente não podia deixar de convidar os novos clientes, aqueles que estão começando agora com a gente, apesar de que a Rô conhece quantos anos, Rô? Ai, uns 10 anos, é. Sabe que eu acho que é mais, né? Mais, é. É, Joinville, 15 anos, né? Que legal, né? Joinville, 15 anos. Então, acho que foi desde que eu cheguei, né? É verdade. É, 15 anos. Que prazer ter a Perfil Hair aqui junto com a gente. Gostou? Amei, adorei. É, assim, Joinville é a minha cidade de coração, né? 15 anos morando aqui e fiquei encantada, emocionada, assim, tipo, é a primeira vez que eu participo. Tu não tinha vindo? Não, gente, é uma vergonha, né? Mas eu não... Primeira Mas sabe que muita gente que mora em Joinville nunca veio no festival de dança. Então, eu fiquei naquela de, ah, ano que vem eu vou e tal, enfim, agora graças a você, né? Ai, então, mas que burro! Amei, eu fiquei emocionada, eu não sabia da qualidade que é, né? O público é incrível. É. E o Gomes, gostou? Amor, né, gente? É porque os homens, a gente fica sempre meio assim, né? Será que vão gostar? Mas no fim, gente, os maridos amam. Né? A gente amou, né? É a primeira vez, assim, a qualidade, a emoção, a dança... Energia, né? A energia, ela toca a gente por dentro, né? Então você fica emocionada, você... É um outro mundo, né? É que a gente não tá acostumado a sentir na pele, sabe? Além do corpo, você sente no coração, assim. É, então eu me apaixonei. Ai, que bom! E me fala do salão. Gente, nós estamos lá, né, na Rua Lages. O salão cresceu e tá bombando, né, Rô? Está, graças a Deus, né? A gente tá lá com uma equipe bem completa. A gente tá com uma área profissional excelente. Manicure, podologia... É micro, massagem. Então a nossa equipe está completa para receber todo mundo lá, né? Fazer um convite para vocês aí de casa, por favor, venham conhecer o nosso espaço. É verdade. Oh, e também acho que é importante a gente dizer que os produtos que você usa são de altíssima qualidade. Também, né, gente? A gente trabalha com todas as linhas, assim, várias linhas que é para poder satisfazer a todo mundo, né? Uhum. Você gosta de L'Oreal, de Keune, de Schwarzkopf, de vela, tudo a gente tem lá, a gente tem tudo. Então, é para todos os gostos. Obrigada. Obrigada, amor. Beijo. É isso aí. Olha, gente, festival terminando e quem não pôde vir no festival de dança acompanhou aí alguns dos trechos. Agradecendo o jantar delicioso do Santa Mistura, que agora também atende na sua casa, em petit comitês, em jantares mais íntimos, com pequenos coquetéis, com pratos deliciosos. Também queremos agradecer a Vinícola Aurora, Evandro Prezi, um beijo no seu coração. O vinho todo mundo elogiou, prata da casa, brasileiro, super gostoso. Também queremos agradecer a Ruleria Dom Grado, Wagner, um anjo, um amor de pessoa, nos atendeu e olha, sempre uma delícia, né? Também queremos agradecer a você, nosso telespectador, que nos acompanha e que vai lá no nosso canal do YouTube, que está bombando com mais de 1 milhão de visualizações, fazer já sua inscrição, se você ainda não fez. E se você apertar o sininho do lado, logo sempre que a gente postar, você vai receber direto no seu tablet, no seu smartphone ou no seu celular,
todas as novidades. As nossas matérias, só coisa boa, né, gente? A gente só fala de coisa bacana. Então, esteja com a gente também nas nossas redes sociais. E no nosso Instagram é aquele nosso dia a dia que você vai acompanhando os bastidores. Aliás, a gente está em todas e você está junto com a gente. Beijo, tchau, e a gente também aproveita e deixar um grande abraço para o Eli Diniz e para o Victor Arones, que fizeram um excelente trabalho aqui. Festival de Dança de Joinville. Tchau, até o ano que vem!